Mas aí, se eu não conseguir roubar? Porque eu nunca roubei. Não, é a primeira vez. Ele vai fazer. Joga no peito da mãe que a mãe desenrola. Vai, você é a mestra. Vai acabar o tempo e ela não roubou ainda, véi. Eu tô só um! Meu Deus. Ficou dois agora. Tá acabando aí já? Uhum. Você vai levar lá? Vou. Tá bom. Eu vou puxar o bagulho. Já vou lavar o dinheiro, filho. Vou roubar. O lobinho vai ser o primeiro caixa 2. Olá, lá, olelê. Vou fazer caixa 2 pra depois eu morrer. Não é assim? Os motoristas aí, tem 3 carros pra pegar aqui já. Eu tô indo levar um carro lá. Vou avisar aqui, né? Porque agora eu sou motorista, filho. Enquanto eu viajava pela estrada de ouro fino. Rapaziada, dá um pause aí. Quem tá na rua já volta, já trocar uma ideia aqui embaixo, patrão aí. Trocar uma ideia. Mas no caso, tu é herdeiro. Então não é caixa 2, é conta poupança. E nessa loucura dizer que não é tudo... Ai, eu fiz merda! Ai, eu fiz merda! Eu fiz merda! Vai tomar no meu cu, cara. Vai tomar no meu cu, vai tomar no meu cu. Eu perdi tudo. Ai, mano, eu perdi tudo. Eu perdi tudo. Eu vou ter que roubar um carro aqui. Tu tava 80 quilômetros. Eu não sei ver a quilometragem, velho. Esse é o meu problema. Eu já sofri tanto nessa vida que eu já não sei mais jeitos de sofrimento. E esse foi o de hoje. Deixa eu ver se eu tenho dinheiro pra comprar o telefone. Comprar. Nossa, eu perdi meu dinheiro. Lava dinheiro? Vocês estão fazendo fazer caixa 2, tá vendo? Eu vou fazer. Mas a culpa é de vocês. E eu vou ter a minha desculpa ainda. Eu quero que se foda. Meu pedal não tá estragado. Meu pedal não tá estragado, não. Deixa eu perguntar se elas querem carona. Qual é? Pra carro de gangsta? Quer carona? Oi? Quer carona? Ai, meu Deus do céu. Ai, nós quer. Ai, meu Deus. Nós quer carona sim. Cola aí. Carona? Nossa, desculpa. Nossa, vi errado aqui. Então, nós quer ir num lugar aí pra nós tentar fazer um negócio, entendeu? Entendi, pô. Esse lugar é legal. Tá, vou te explicar como é que é a situação, entendeu? A gente tá muito pobre, nós quer conseguir uns dinheiro. Só que nós quer conseguir uns dinheiro mais fácil. Menino, tu tem idade pra dirigir? Tenho. Qual é teu nome? Você tem? Meu nome é Lobinho, tenho 19. 19? Uhum. É, já tá bom, né? Já dá pra dirigir. Ele tirou a habilitação e eu não. Eu não tirei a habilitação, não. Deixa eu te falar um negócio. Nem a gente tem habilitação, velho. Do que você tá falando, cara? Mas ele também, a gente também não tem. A gente já tá velha pra caramba e o cara que tá novo aí também não tem. O que, que tem a ver? Mas é isso. Vocês querem roubar o quê? Eu quero roubar um carro pra mim. A gente queria roubar o carro pra formar panini. Eu vou falar a verdade, porque ele tem cara de semelhante, esse menino aí. Você já foi preso anteriormente? Olha aqui, olha essa foto dele de cadeia. Como que você tá falando? Você vai falar isso? Eu já fui preso na FEBEM. Cara, não tá ouvindo. Você já foi preso na FEBEM? É. Quê? Olha, o menino é miliante desde novinho. É novinho e perigoso. O nome de ser é novinho. Do jeito é que a gente gosta. Não, aí é outra coisa, fia. Novinho, eu não sou Maria Mucilão, não sou dessas não, gosto disso não. Como assim, quantos você tem? Chuta, eu tenho idade quase para ser sua mãe. Ai, não é tanto. Ai, você já tá exagerando já. É, eu exagerei só um pouquinho, pô. Você deve ter, tipo, uns 25. Nossa, ele é bom, o menino é bom. Tira, pô, eu tenho 23. Poxa, idade pra ser mãe, você é 4 anos mais velho que eu. É verdade. Ai, é verdade. Sacanagem. Mas enquanto você tava neném, eu já tava andando. Ah, pronto. Tá pronto. Gente, não, eu tô indo reto aqui, mas eu não sei onde vocês querem ir, velho. Não, nem nós... Não, na verdade, a gente sabe. É porque eu dei a ideia pra ela, pra nós poder oferecer 10 mil em dinheiro não aplicável pro cara, pra pegar a motinha dele lá no desmanche, sabe? Tipo, deixar ele desmanchar, sabe? É, e a gente pega a moto dele e vai trabalhar com ela. Entendi, então vocês querem uma moto. É, mas vocês sabem roubar moto? Ou carro também? Então, tipo, eu sei roubar com lockpick, moto eu nunca tentei. Nossa, não vai ter... Você quer tentar agora? Vai, você tem milzinho aí, cara? Tem. Então fechou. Vamos comprar então. Tem lockpick aqui, pô. Tem aí. Não, mas não vai fazer você gastar lockpick sua pra nós ficar andando na rua depois. Mas aí você me dá o dinheiro. Faz sentido. Então vamos avistar um alvo, então. Vamos. Eu quero... Não vou escolher motos muito difíceis, não. Mas eu queria um quadriciclo. Mas é... Só cabe um, só tem P1. É verdade. Eu vou no desmanche, então. Eu acho que é mais fácil, né? Ou não? Aí depende. Você quer aventura ou não? É porque eu não sei o que... Filho da puta!
Tem que xingar, Lobinho. Eu não sei quão difícil é achar a moto. Eu não sei onde que é achar a moto. Nem nós também, não. Nós estava só pela... Não, vai, vamos pegar um carro então, que daí nós pegamos um carro de quatro portas. E aí depois, nós dá carona pras pessoas também, que tá precisando de ajuda. Ó, oh, rouba. Não, não rouba essa aqui. Não rouba. Qual que é o nome de vocês? Eu nem perguntei, né? É, o meu é Violet. O meu é Lara. Pode chamar de Violeta. É mais fácil, né? É Violeta. Violeta e... Lara, pode crer. Lobinho, assim, só pra, assim, só se você quiser falar, assim, não precisa, assim, se você não quiser, não precisa. Mas, assim, por qual motivo foi essa sua detenção? E a risadinha de Melian, gente. Então. Foi homicídio? Ai, mano, isso foi homicídio. Eu fui roubar um lugar, daí, tipo, matei um cara. E aí, na fuga, eu mosquetei e fui preso. Eu adorei a fala mosquetei. Eu acho que eu vou usar isso mais vezes. Eu mosquetei, ah, eu bobi. Ah, amiga, tu tá falando de roubar, mas a gente foi presa várias vezes já também. Eu nunca sujei minha ficha, não. Eu sujei? Que eu me lembre, até agora, eu já sujei minha ficha. Cara, roubaram por não pagar imposto. Eu sujava toda semana. Roubo de atendo. Não tem moto andando, não, velho. Pai não. Aqui incende. Nossa, eu acho que se eu morasse nas casinhas dessa aqui, eu já tava satisfeita. Ó, tem outra moto aqui. Ó. Tem essa moto. Olha essa moto. Caraca. Olha essa moto. Dois aí, se vocês quiserem. Caraca, olha essa moto. Pica, tá? Quer roubar? Só que ela é de dois. Ela é dois lugares. Eu acho que nossa, é. Vou mandar nessa moto aí mesmo. Deixa eu te passar aqui. Mas aí, se eu não conseguir roubar? Porque eu nunca roubei. Não, é a primeira vez. Ele vai fazer. Joga no peito da mãe que a mãe desenrola. Não, vai, você é a mestre das ATM da vida aí. Eu vou te... Como? É só um? Eu vou te... Ó, mama. Olha, eu tô até tremendo. Olha. Se pá que essa moto é só pra um, véi. Eu também acho. Não, que é só de dois aqui, ó. O banquinho atrás aí, ó. Tá vendo aqui, ó? Ah, é um banco da frente e o banquinho atrás. Tem certeza? Não. Agora já foi. E deixa eu ver essa tatu sua aí. Isso é uma adaga? Sim, na panturrilha? É. Tem explicar nessa bosta. Ih, que foda. Vai acabar o tempo e ela não roubou ainda, véi. Eu só um! Meu Deus. Ficou dois agora. Meu Deus, ai, que bandidinha. Ai, consegui. Caraca. Aí, ó. Ai, caraca. Caralho. Lobinho, valeu demais. Fortaleceu. Amiga, passa milzão aí. Pera aí, deixa eu dar 500, você dá 500. Tá. Lança no peito do seu pai aqui o dinheiro. Calma aí. Obrigada. Tá nas peitolas. Foi. Valeu. Valeu demais. Nossa senhora, olha essa bota. Pegar nosso contato pra qualquer coisa. É verdade. Anota aí, pô. Meu telefone? Vai, fala aí. 495-444. Pera aí que eu sou a tia da tecnologia. Meu Deus. 495-444, né? 495-444. Gente, acho que eu desaprendi. Como que salvou? Amigo, já anotei aqui na minha memória boa. É fácil meu número, pô. Valeu, Lobinho. É nóis. Valeu, Lobinho. Eu não pedi porque eu sabia que elas iam pedir, velho. Fã oficial aí sabe como é que funciona as coisas, tá ligado? Eu já sabia que isso ia acontecer. Porque, tipo assim, quando elas veem um bigodinho desse, uma adaga na panturrilha, fala assim, oh my god.